Me gusta el juego ofensivo, me gusta, prefiero ganar 4-3, no 1-0, porque para mí es importante también para la torcida. Sé que para un club tan grande como es Flamengo es ganar, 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 pero para mí es importante cómo ganar, no solo ganar. Desculpa. É difícil não dançar essa música aí. Galera, então, o Domenech Torran tem uma missão fácil ou uma missão difícil no comando agora do Flamengo? Eu não sei. Também sim. Mas a gente vai tentar responder essa pergunta. Então, se você gosta do nosso canal, se você acompanha aqui e quer dar uma moral pra gente, já deixa o like, se inscreve e fica aí que tá começando o vídeo dos antenados na jogada. Acabou o dinheiro. Foda-se o pênalti. O Campeonato Carioca tem que acabar. Nós vamos brincar no Campeonato Brasileiro. E você foi melhor que Messi e Maradona, né? Foi. Exatamente isso. E bem longe. Não é pouco, não. Urubu, otário. Quem tem o Túlio não precisa do Romário. Inacreditável, futebol clube é uma bobagem que vocês têm. O respeito voltou. Ponto. Que merda, opa, e aí, antenado, beleza? Eu sou o David Sharp. David Sharp. E você está em mais um vídeo dos Antenados na Jogada. E aqui você sabe, nós torcemos sem parar. Muito obrigado, antenado, por assistir mais um vídeo aqui com a gente. E vamos nessa para falar de Domenech Thuram, que se apresentou ontem falando aquilo que a torcida do Flamengo quer e espera ouvir, espera que aconteça. Ele disse que pretende não só continuar o trabalho de Jorge Jesus, elogiou o ex-treinador do Flamengo, disse que não conhecia apenas só do Flamengo, mas já da época que treinava Benfica e depois o Sporting em Portugal. Vamos a mudar pouco a pouco, porque tu tienes que respeitar o trabalho de Jorge Jesus e dos jogadores. Ha sido um projeto ganhador. E em princípio, pouco a pouco vamos implementar nosso próprio estilo, que é muito similar de Jorge Jesus, no sentido que somos ofensivos os dois. Que é dali para cima que o Flamengo deve não só ter um ano de grandes títulos, mas mais anos, uma hegemonia no futebol brasileiro que a torcida do Flamengo tanto sonha. Galera, o Domenech Thuram sabe falar português, me surpreendeu, achei melhor do que até eu imaginava. Ele falando português, ele é um portunhol bem compreensível, melhor até do que o próprio Reinaldo Rueda, né? Reinaldo Rueda, tá aqui, ó. Reinaldo Rueda que saiu do Flamengo ainda não falando um português tão bom, um portunhol tão bom quanto o Domenech Thuram. Mas você tá vendo o título do vídeo aqui? Um título totalmente incoerente, né? Como é que o cara é sortudo e ao mesmo tempo tem uma missão aí perigosa, uma missão difícil? Antenado, é o seguinte: ele tem uma missão, não é que é ingrata, mas é uma missão perigosa. Não é uma missão ingrata, mas é uma missão perigosa no seguinte sentido: se ele pega esse time do Jorge Jesus montado e trabalhado pelo Jorge Jesus e não dá a continuidade, né, ao trabalho do Jorge Jesus, faz uma coisa diferente ali e cai com esse time, no sentido de cair de rendimento, de não ter os mesmos resultados, vai ser uma pressão praticamente insustentável aí, mesmo ele sendo o ex-auxiliar, ex-assistente por 10 anos quase do Pep Guardiola. Ninguém vai aguentar essa pressão que a torcida do Flamengo vai fazer, torcida do Flamengo, mídia, todo mundo vai fazer em cima dele. Agora, ele tem a estrutura, como Jorge Jesus já tinha, porque muita gente fala, quem foi mais importante para o Flamengo, Jorge Jesus ou a estrutura dos jogadores? O conjunto, galera. O Jorge Jesus foi muito importante para o Flamengo nas conquistas todas que ele conseguiu, mais conquistas, mais títulos que derrotas. E se não fosse a estrutura e os jogadores e os salários em dia e tudo mais, ele não teria tido essa sequência. Mas ele foi lá e conseguiu esses resultados baseado ali, alicerçado pela estrutura e pelos bons jogadores. Então, é um trabalho meio a meio. Óbvio que o Jorge Jesus teve muito mérito, e óbvio que o Domenech Thuram vai precisar dar essa sequência e também vai ter mérito caso consiga, né,
bons resultados à frente da equipe do Flamengo. Agora, caso ele não consiga, que digamos, dentro do cenário do futebol brasileiro e até no futebol sul-americano é uma obrigação, se não ganhar, mas pelo menos fazer frente ali nas principais competições, a pressão vai ser muito grande em cima dele. Mas pelo menos o Domenech Thuram, ele já foi ali bem esperto na primeira coletiva dele, na apresentação, já dizendo inclusive que pretende seguir ali exatamente os modelos, os ensinamentos do Guardiola, e que é óbvio que a gente falou aqui no vídeo anterior, quando você tem o primeiro técnico do mundo ali, na verdade, o fera demais que é o Guardiola, trabalhando com você, né, te ensinando, digamos, por 10 anos, você não vai aproveitar isso? É óbvio que você vai. E ele falou, inclusive, que o Guardiola estimulou ele a vir trabalhar no Flamengo. E quando ele supo o interesse do Flamengo, só me disse, não lo dejes passar. Si te ves con confianza, es uno de los mejores clubes del mundo. Flamengo es un club importantísimo en todo el mundo y es una oportunidad única. Esto es lo que me dijo Pep, esto ya lo sabía, pero él me animó incluso a aceptar este gran reto porque es una cosa que a veces pasa una vez en la vida. Olha só também, que carinho aí, que rasgação de seda com a torcida rubro-negra, hein, galera? Outro detalhe interessante é essa foto aqui atrás, ó. Nessa foto, depois da entrevista coletiva de apresentação no primeiro treino de reconhecimento lá com os jogadores, já foi tirada essa foto com Willy Arão, até na música, Willy Arão e Domenech. Willy Arão já tomando ali as primeiras orientações do Domenech. E a torcida do Flamengo, obviamente, vai lembrar satisfeita, né? Que isso aí, teoricamente, para quem é supersticioso, tende a ser uma boa coisa, já que o Jorge Jesus... Grande Jorge Jesus, com o trabalho que ele fez no Flamengo, começou assim, né? Eu sou o Arão, tá mal, Arão! Tá mal, Arão! Tá mal, Arão! Tá reclamando do posicionamento do Arão, hein? Ainda num jogo treino, tá mal, Arão! Ele ficou realmente marcado, né? Por esse tá mal, Arão, na chegada dele. Quando ele corrigiu, de fato, o posicionamento do Arão. O Arão, que era muito criticado e passou a ser um dos jogadores pilares desse time do Flamengo, o primeiro volante ali, sem dúvida nenhuma, de muita qualidade e muito importante pro time. Pois é, tá com a faca e o queijo na mão aí o novo Mister Rubro-Negro, Domenech Thuram, e espero que ele faça realmente um bom trabalho aqui à frente do Flamengo e que leve o Mengão a novos títulos e ajude, claro, o futebol carioca, o futebol brasileiro, como o Jorge Jesus ajudou. É isso, galera! Muito obrigado aí mais uma vez pela audiência nesse vídeo e a gente se vê numa próxima. Valeu, Antenado. Tamo junto sempre. Você mora aqui, ó. Coração aqui é futebol raiz, é futebol carioca. Valeu, até a próxima. Antenados na jogada, torcemos sem parar. Valeu, fui! Equipe dos Antenados na jogada. Torcemos sem parar.